7 de dezembro, sábado e domingo que vem, você pode pegar todos os livros e as revistinhas em quadrinhos que não quiser mais e dá-los a outra pessoa. Assim, quem não lê porque não tem livros, vai poder se divertir com as aventuras que você já conhece de cor e salteado. Bom, para fazer a doação é muito simples. Olhe bem para cada um dos seus livros e revistinhas e depois separe todos aqueles que você não quiser mais. Aí, faça um montinho, como esses montinhos aqui que vocês estão vendo, viu? Agora você pede para sua mãe uma sacola, assim, ó. Mãe, dá uma sacola para colocar os livros! Coloca todos os livros dentro e guarda a sacola num lugar bem visível. Assim, você não se esquece. E toda vez que encontrar a sacola, você vai pensar, nesse final de semana, eu vou levar esses livros para quem não tem nenhum livro. Ok? Ah, já me esquecendo também. Aproveita que você arrumou a estante e separa os livros que você ainda não leu. Separa para ler. É, leia um livro nessas férias, porque ler é tri legal.